Sejam bem-vindos a mais uma aula no canal Delta Mate. Eu sou o professor Tiago Carneiro. Seja bem-vindo. Na aula de hoje, vamos falar de um teorema que já foi visto nas aulas anteriores, e inclusive nós já demonstramos, que é o teorema de Bachet-Bizut. Mas esse teorema também ele tem uma aplicação para polinômios. Então, eu vou mostrar você na tela para relembrar, agora com a versão polinômios do teorema de Bachet-Bizut. Não vou demonstrar esse teorema, vou deixar nesse vídeo aqui embaixo a demonstração do teorema de Bachet-Bizut, certo? E vamos observar esse teorema, não vai demonstrar que já foi demonstrado, mas a gente vai observar e ver justamente como é feito, como esse teorema justamente é aplicado em polinômios. Vamos lá. Seja D de X o máximo divisor comum de dois polinômios, F de X e G de X. Então, existe dois polinômios, M de X e N de X, tais que F de X vezes M de X, mais G de X vezes N de X é igual a D de X. É o teorema de Bachet-Bizut. Então, aqui ó, é a definição, a aplicação do teorema de Bachet-Bizut para polinômios. Eu tenho, seja D de X, né? Ou seja, o máximo divisor comum de F de X e G de X, certo? Em que, se D de X ele é o máximo divisor comum de F de X e G de X, logo, se a gente está se tratando com polinômios, logo o MDC, que é o máximo divisor comum de F de X e G de X, que é D de X, ele vai ser um polinômio mônico de maior grau do que F de X e G de X, né? Então, o D de X vai ter o maior grau de F de X e G de X. Vai ser o maior grau, vai ser um polinômio mônico de maior grau. Claro que a gente está tratando de uma multiplicação, de uma soma de dois produtos de polinômios. Então, logo que o meu divisor, D de X, vai ter o maior grau, né? Então, é isso aí, gente. A gente já viu, já demonstrou esse teorema. Teorema de Bachet-Bizut, que o teorema de Bachet-Bizut a gente sabe que é o seguinte, que é esse teorema aqui, ó. Se eu tenho AX mais BY, então ele vai ser igual ao MDC de AB. Isso aqui é o teorema que a gente já demonstrou na aula passada. Certo? Vou deixar o vídeo aqui, que aí você vai relembrar. Então veja bem, gente, como é que a gente enxerga isso? Vamos supor que se eu tenho que ser f de x, ele vai ser x ao quadrado mais 1. Certo? Eu vou dizer que é x mais 1. Eu vou dizer que o meu g de x, ele vai ser igual a x, vamos botar aqui x ao quadrado mais x. E o meu n de x vai ser igual a x mais 2. Um exemplo. Então, isso aqui, se vocês observarem, eu vou fazer o produto, a soma de produtos. Então, eu vou dizer que x ao quadrado mais 1, multiplicado por m de x, que é x mais 1, vai ser mais x ao quadrado mais x, vezes x mais 2, vai ser igual a d de x. Que d de x, se você for observar, ele vai ter maior grau que todos eles, né? O grau de f de x é 2, o grau de g de x também é 2, o de m de x e n de x, grau 1. E o d de x vai ter que grau? A gente multiplicando aqui vai dar x ao cubo, mais x ao quadrado, x ao cubo, mais x ao quadrado, mais x, mais 1. E aqui vai ser mais x ao cubo, mais x ao cubo, mais 2x ao quadrado, mais x ao quadrado, né? E mais 2x, que aqui é igual a dx, certo?
Então, vou pegar aqui o apagador. Então, gente, aqui, se você for observar, fazendo essa soma aqui, eu vou ter o quê? 2x ao cubo mais 3x ao quadrado, certo? Mais 3x ao quadrado mais 3x mais 2x, 3x, né? 3x mais, aqui mais 1, que aqui é igual a d de x. Então, o grau de d de x é grau 3, certo? Então, a aplicação do teorema de Bachet-Bizu para polinômios, que o divisor, o máximo divisor comum deles, justamente, é o maior grau mônico dos, de todos eles, certo? Então, esse foi o teorema, que é justamente que é o teorema de Bachet-Bizu para polinômios, né? Que a gente vai usar muito esses teoremas para fazer exercício, ok, gente? Então, fique ligado, deixe nos comentários, se inscreva no canal para quem não é inscrito, até a próxima aula.